suporte. Olha isso aí. Olha isso aí. Olha essa cena. Chama. Pitola doida do Brasil, viu? Barulhão desse carro da frente. Dia pra noite eu ganhasse um prêmio desse, tudo, nem eu não sabia qual que seria a minha reação. Todinho. Peço pra vocês verem, galera, do dia pra noite ganhar um prêmio avaliado em 450 mil reais. Tu é doido. Mudança de plano na vida de qualquer um é os guris, não tem o que fazer. Chama na catraca. Bora, síndrome. Estamos quase chegando, galera. Estamos passando aqui prédio bonito. Vocês estão vendo que eu tô até meio sem palavra? Eu esqueço de olhar a câmera. Eu fico olhando o prêmio, velho. Isso é doido. Massa demais. É porque vocês estão ligados que eu faço o que eu gosto, né? Eu sinto prazer de estar mexendo no caminhão, estar modificando. Carro é baixado, esses trem, mas meu caminhão é meu forte. É o ano de paixão mesmo. Não tem pouca não. Ô, meu Deus! Palavras pra essa cena. É insignificante. Tem hora que nem eu não acredito que eu tô vivendo isso aqui. Momentos de sonhos que eu tive lá atrás, realizando cada dia mais, eu correndo atrás dos meus objetivos, agradecendo a Deus, pedindo a Deus. Mesmo dando errado, às vezes a gente agradece pro dia de amanhã poder dar certo. Às vezes as coisas ruins acontecem na vida da gente, galera, mas é Deus te testando pra ver qual vai ser a sua reação. É, às vezes você fala, não, quero que esse treino aconteça e não sei o que e tal, mas e aí, você tá agradecendo mesmo, tá andando errado pra dar certo daqui uns dias? Nada é fácil, se fosse fácil todo mundo tinha, né? Eu sei que eu passei lá atrás pra me ter o pouquinho que eu tenho hoje. E eu sei aonde eu quero chegar cada dia mais. Mas pra isso eu tenho que pedir, agradecer. Se deu errado, muitas coisas aí vocês veem que dá errado pra você, pras outras pessoas. Mas não baixa a cabeça não, corre atrás pra dar certo. Que hora que dá certo, você vai lembrar daquele momento lá atrás que você tava triste. Falar assim, nossa, ainda bem que eu não desisti lá atrás. Se eu tivesse desistido lá atrás, ou não tivesse tentado a sorte, tivesse dado um chute no balde, tentado fazer isso aqui que eu tô fazendo, talvez não daria certo. E às vezes você vai tentar fazer uma coisa, não dá certo, realmente não dá certo, mas pelo menos você tentou, parte pra próxima, né? A vida é só uma. Faça o que você tem vontade hoje, que amanhã só pertence a Deus. A gente não sabe se a gente vai estar vivo amanhã. E é isso aí. Agradece a Deus pelo dia. Dia que tá amanhecendo, dia que anoiteceu, você dormir bem, você acordar bem, você levantar disposto, correr atrás. Não é todo dia que vai ser fácil, mas momentos difíceis, Deus dá as melhores, as mais difíceis batalhas para os seus melhores guerreiros. E aí vai deles saber lutar, enfrentar essas batalhas para lá na frente ele tá comemorando. Então corre atrás dos seus objetivos de vida, que com certeza você vai vencer. Se alguém conseguiu, às vezes uma pessoa, parente seu, vocês viram ela correndo atrás para dar certo, por que que você não consegue? Eu vejo muitas pessoas fazendo as coisas, e eu não com tipo de inveja, mas eu tenho vontade de fazer, eu vou lá e faço. Eu tento a sorte. Entendeu? Tipo isso aqui que você está vendo aqui, ó.
Nem eu saberia se isso dá certo, ia dar certo. Tô devendo esses dois carros aí. Porém, eu quero tentar. Entendeu? Porque se eu abençoar uma pessoa aí, que eu vou abençoar uma pessoa com esse kit todinho aí, ó. Que é o sonho de qualquer um. Eu sei que eu vou estar fazendo diferença na vida de alguém de verdade. E eu sei que vai ser muito gratificante. O meu coração só anda em paz e Deus só me abençoando cada dia mais. E eu vou abençoando alguém. Show, galera? Bora correr atrás, então. Vai chegando no nosso QT de sossego, né? Faltando 70 km. E só tenho a agradecer a Deus, pra você ver. 10 dias mais ou menos viajando pra estar todo esse processo, entregar o caminhão, sortear um carro, buscar o cavalo, pegar a carreta, ir lá, colocar este ônibus, suspensão a ar, vir entregar o outro carro no evento, acabar de chegar em casa, 4.000 km. E tipo assim, mas pelo menos eu tô fazendo o que eu gosto. E tipo assim, a oficina você está ligado, né? Às vezes você vai pra acabar o serviço hoje, e às vezes hoje não dá certo. Aí você parte pra amanhã e assim vai. Só não pode baixar a cabeça, galera. Que aí a tentação gosta. Aí você mesmo se derruba. Se derruba não, bora. Mete marcha na sua vida, que lá na frente você vai ser abençoado. Você vai lembrar disso tudo que eu falei pra você. Se eu conseguir, por que que você não consegue? Faz essa pergunta pra você mesmo. Se o fulano ali, seu vizinho, seu colega de sala, cara que foi seu colega de sala, às vezes fala pra uma pessoa mais velha aqui, ó. O cara estudou na mesma escola que você, morava na mesma rua que você, e aí você vê ele hoje, ele tá melhor que você. Por que que ele conseguiu? Porque ele correu atrás, é porque ele batalhou. E às vezes aí você ficou só naquilo ali que você tava todo dia mesmo e não correu atrás. Então tem que correr atrás, galera. É igual eu falo. Ó, você vê nego aí, ó. Trabalha num serviço de dia, é motoboy de noite. Lá na frente eu financio um carrinho, eu consegui um bem. Aí nego vai falar que o cara tá roubando, que o cara tá entregando droga, que o cara tá fazendo isso, que o cara é aqui. Mas enquanto você tava dormindo ou você tava ficando em casa descansando, o que o caboclo tá fazendo? Correndo atrás, pensando o que ele ia fazer amanhã. De par de chuva, de par de sol, feriado, dia do aniversário, o cara tá trabalhando, o cara tá pensando em fazer. Lá na frente pode ficar mais fácil. Aí você vai ver só quando tá fácil. Não, o nego lá, o fulano tá bom de vida. Fulano tá desse jeito. Aí nego sente vontade de ser o fulano e assim vai. Corre atrás, faz igual ele. Vai vender picolé. Bom, esse dia eu mostrei o cara, tô desempregado. Mundo aí de gente pedindo ajuda. E Instagram o dia inteiro acha que o Instagram da gente é ajuda pros outros. Não é não, galera. Vocês não viram filmando um cara esses dias? Fica lá no posto. O posto não deixa usar a água do posto. O cara vai lá e enche no baldinho. Vai lá e lava as rodas do caminhão. Passa um pretinho. Lava o lameiro. Aí a hora que vai falar pro cara: ô, quanto que é? Não, veio um café aí que você vai agradar. Sustenta a minha família através disso aqui. Aí o cara enche o bolso, fala: não, vou te dar 20 conto, meu parceiro. Pelo menos você tá com força de vontade de correr atrás aí, vai dar certo. Cara, eu pago meu aluguel da minha casa, eu pago as despesas tudo de casa. Eu tenho 3 meninos, mas eu tô tentando. É melhor que ele tá roubando, o cara tá correndo atrás. É isso que eu falo: acorda de manhã cedo e vai sair com um objetivo de vida que vai dar certo. É todo dia que vai dar certo, não. Mas o dia que dá certo, você vai lembrar disso aqui. Então, bora, mete macho. Hoje eu tô aqui pra falar pra vocês que eu tô dando a oportunidade de alguém mudar de vida. Infelizmente eu consigo fazer só pra um. Mas esse um pode ser você. Fechou, Tom? Tá isso aí. Vai lá, faz sua fezinha. Compra pelo menos um númerozinho. Às vezes com um número só você ganha. Igual o cara ganhou o páreozinho, foi e jogou 20 reais. Quanto mais um você comprar, mais chance tem de ganhar. Mas não deixa de fazer sua fezinha, não. Talvez é o dia de Deus te abençoar. Falou, boa sorte pra geral, finalizar o vídeo aí, já ficou muito grande. Papai do céu abençoa vocês tudo aí. Boa sorte de coração mesmo. E ó, e já prepara. Se você for o ganhador, no dia da entrega desse kit aí, nós vai fazer bagunça na sua cidade, porque esse aí, nós vai botar pocana. Fiz de coração, todo mundo sabe aí que uma pessoa hoje ganhar
trabalhar ganhando, até que trabalhando 450 mil reais de uma hora para outra não é fácil. Quer dizer, ninguém ganha, só empresário forte mesmo. E aí tá a sua chance de estar ganhando. Então tá aí. Já encaminha esse vídeo para algum amigo, já para você que não é inscrito no canal e tá assistindo nossos vídeos aí. Já se inscreve agora, deixe seu comentário para onde que esse kit vai. Faz sua fezinha e boa sorte. É os guri. Até o próximo vídeo.